Olá a todos, aqui é o William, Mestre Vintage. Fazer um videozinho, já tá aqui rápido, desse DVD Philips. Acabei de ligar aqui, é o DVP-5100K. Ele é um modelinho um pouquinho diferente, que é um, ele pode se chamar de slide-in, drop-in. Ele não tem uma gaveta externa, né? Basicamente você põe o disco aqui, ele puxa o disco. Vou colocar junto, né, nesse aparelho esse controle remoto novo, tá? É alternativo. Mas é novo, coloquei as pilhas aqui, tá a tampinha aqui, né? É um controle que é novo, alternativo, mas novo. Bom, tá aqui, então vamos fazer o teste com CD, CDR, DVD, DVD-R. Vou começar aqui com o CD. Basicamente você coloca aqui, dá uma empurradinha ali, puxa. Tá ali, nós estamos usando aqui, no áudio-vídeo. Daqui a pouco eu posso mudar as outras saídas para ver o vídeo componente. Bom, enquanto ele está aí carregando, saída. Opa! Deixa ele tocar na áudio e vídeo. Loading. Já está tocando ali, ó. Na balada, volume 11, faixa Get Up. Então, aqui no painel tem aqui os botões Max. Foram trocados os botõezinhos aqui todos, tá? São novos. Olha que ligeiro que ele está. Que eu esqueça. O único detalhe aqui, vou dar uma pausa aqui. O único detalhe é que o botão Previous não funciona, tá? Não é questão do botão, não. É no circuito eletrônico mesmo. Então, é esse no painel aqui apenas, tá? Porque aqui funciona normal. Então, vamos voltar aqui. Ó, nós estamos na faixa 6. Vamos voltar ali, ó. Apertar pelo controle aqui. 5, 4, 3, usando o controle de boa. 3, 4 indo para frente, pause, play, stop. Tá vendo? Então, play aqui pelo botão principal. Opa, aperte play. O play não está funcionando também. É o previous e play. Esse engraçado que ele funcionava. Vamos fazer o teste no próximo aqui. O next, ok, deixa eu dar um play por aqui. O stop funciona aqui, tá vendo? Vamos dar um play. Stop, ok. O play no painel também não tá funcionando. Eu não lembrava qual que tá. Sei que o next, o previous e o play. Isso é uma questão do circuito eletrônico, tá? Então não tem o que fazer, não. Então basicamente pelo controle, tudo de boa. Então vamos agora para o CDR. O eject dele, tá vendo ali? Jogou para fora, tira com cuidado. Aí você vem, pega outra mídia aqui, é um CDR. Você pode colocar ele, puxa no slide-in. Então basicamente o que não funciona é o play e o previous. O stop, next aqui tá ok. Aqui é o botão pro volume do microfone. Tá? Ele tem um karaokezinho, um botão com retenção. Tá aí, ó, tocando o CD alternativo. Ó, super rápido, avançando para a próxima aqui, ó. 3, 4, 5, voltando. Pause, play. Eject aqui. Então o power funcionando, o eject funcionando, só o botão play previews infelizmente tá com esse probleminha. Vamos para o DVD agora. Basicamente coloca, ele puxa. Tá carregando, identificando a mídia. Está tocando o DVD, enquanto ele vai entrar nessa tela, vamos fazer a mudança já para nós temos aqui vídeo e vídeo componente, né? Componente agora, vamos ver como é que está o componente.
Maravilha. Está sem áudio porque a TV usa uma saída diferente para o áudio do componente, que é essa aqui. Então vou aproveitar já fazer o teste do áudio. Então lado esquerdo aqui, ó. Beleza. Esquerdo, né? Aliás, de cima, branquinho, vermelhinho. De boa. Áudio funcionando de boa no vídeo componente. Agora vamos fazer o teste do DVD-R. Quando funciona esse, funciona qualquer DVD. Basicamente é o DVD mais simplesinho para se pegar. Enquanto ele vai lendo aí. Esse aqui é o número de série 3973. Ele foi pintado em algum momento, alguma pessoa fez uma besteira de pintar isso aqui, né? Depois acho que pintaram aqui também, mas aqui em cima tá bem novinho. Pintura bem feitinha. Pintaram por aqui, ó. Pintaram isso aqui, acho que retiraram e mancharam aqui, ó. Então aí, ó, saída digital coaxial. Vídeo componente. Tá? É um Philips, tá? Um equipamento bom. Os DVDs da Philips são bons, eles duram bastante. Vamos no navegador aqui, ó. Tá ali em tocar todas. Vamos baixar, ó. Opa. Tem que pôr uma parte que dá pra o sensor pegar, né? Então, ó lá, tá indo pra baixo, ó lá. Créditos. Deixa eu sair do crédito aqui que eu apertei besteira. Esse aqui é o menu do sistema. Não. Voltei aqui no menu principal. Tá, então agora sim, para baixo ali, ó, à direita, à esquerda, para cima, e tocar todas que é o principal aqui, ó. Maravilha, tocando direitinho, então, lado de cá tá direitinho, olha, tá vendo? Lado de cá também. Ele é um aparelho de 43 centímetros, cadê minha trena? Tá aqui. 43 centímetros. E, bom, já que eu medi ali, é 43. 43, 25,5, 26, né? Na verdade, deve ser uns 3 alguma coisa, 4 de 3,5 de altura. Tá aí. Apertar o eject aqui, tirar a mídia. É bem bacana esse esquema, né, de mídia. De desligar ele aqui, ó, pelo controle. Standby, vai ficar vermelhinho. Pronto, standby. Tranquilo, mais um aparelhinho à venda.